noticias del mundo de allá. ¿A quién se queda? Denme un abrazo, véngame a esperar. Voy llegando. Lo que más gusto es poder partir ya sin miedo. Mejor ahora es poder volver cuando quiero. Todos los días como en un vaivén. Hay gente que vibra sobre la estación. Hay gente que viene para quedar. Otros que se van para nunca más. Hay gente que viene y quiere volver. Otros que se van y quieren luchar. Otros han venido para mirar. Otros a reír y otros a llorar. Y así llegar y partir son solo dos lados de un mismo viaje. El tren que llega es el mismo tren de la ida. La hora del encuentro es también despedida. La plataforma de esta estación es la vida desde mi lugar. Es la vida desde mi lugar. Es la vida. Olá, terça-feira chuvosa aqui na capital dos gaúchos, dia 8 de outubro. O Estação Cultura está entrando no ar com a música da Xana Miller, acompanhada pelo violão do Felipe Barreto. Pois é, hoje o programa está bem musical, porque além da presença da Xana, nós também vamos conversar com um dos grandes nomes da música autoral brasileira, o paulistano Maurício Pereira. Pois é, ele está de volta a Porto Alegre para se apresentar junto com a banda Tum Toin Foin e do cantor e compositor Arthur de Faria. O espetáculo celebra os 25 anos do álbum Mergulhar na Surpresa, gravado pelo Maurício Pereira em 1998. Seja muito bem-vindo, Maurício. Prazer estar aqui. Pagos, né? O Rio Grande do Sul. Prazer te receber, Maurício. Legal. E não são desconhecidos para ti, né? Não, eu vim muito para Porto Alegre desde os tempos em que eu tocava nos Mulheres Negras com André Bujan, ali anos 80. E depois tem a parceria com o Arthur. A minha produção é gaúcha, é o Corre, o Bruno e a Carol. Então, e quer saber, quando era pequeno, meu pai lá em São Paulo enfiava a gente numa Brasília e a gente ia para a Argentina. E às vezes dormia em Porto Alegre e vinha ouvindo o rádio. E o rádio contava um pouco do cotidiano e da música daqui. Então, eu não sou um pouco, eu sou veterano, não sou especialista, mas sou veterano. Olha só que lembranças bacanas, não é? E você e o Arthur são amigos de longa data, não é? Conta pra gente como começou não só a amizade, mas também essa parceria profissional. A gente se conhecia em algum desses projetos culturais de música em São Paulo. E foi uma liga instantânea. Uma liga que vem nas canções e porque a gente gasta muito tempo minhocando, conversando, filosofando sobre o ofício da gente e sobre compor e sobre estética. Então, é um parceiro querido, vai ser muito bom estar com ele. E essa orquestra bárbara, Tum Toin Foin, lá no São Pedro, quinta-feira. Pois é, é um projeto todo muito especial, né, do Arthur, que a gente acompanha aqui também, ele é a figura presente aqui no Estação Cultura. Como é que se deu essa conexão? Porque ao mesmo tempo que vocês têm essa parceria, essa interação, vocês têm processos criativos muito diferentes, né, Maurício? É, isso que é legal da arte. Às vezes você encontra um cara parecido com você e dá match, dá liga. E às vezes o cara é diferente e também dá. O Arthur é um cara... Eu vejo assim, de um pensamento barroco dentro do pop. Ele trabalha em polifonia, essas orquestras dele vêm com os metais e cordas soando. Ele tem um modo mais quase operístico de fazer o pop. E eu sou mais seco, né? Mas a gente dá muita liga. Então, ontem a gente já teve um ensaio
eu preciso relaxar um pouco da minha concretude, vamos dizer, e ele fica um pouquinho mais desse rock and roll seco meu. Então, a liga fica boa, é sempre uma experiência boa estar com o Arthur. Esse show marca os 25 anos de Mergulhar na Surpresa, não é? Esse álbum que foi o seu segundo solo, é isso? Uhum. O que ele representa para ti? Que lembranças tu tem dessa época também? Muitas lembranças. Primeiro que é um álbum de piano e voz, que não era uma coisa comum nos anos 80. Eu venho com o Daniel Zafran, que é o pianista maravilhoso, um canhoto intenso, né? E a gente tem uma liga profunda. O Mergulhar, ali em 98, eu tinha saído dos Mulheres Negras, eu acho que é onde eu entendi que eu era um cantautor. Até então, estava com medo de assumir o meu repertório, a minha escrita, né? E eu acho que foi ali que a ficha caiu. Sou um cantautor. É uma palavra que a gente não usa muito no Brasil, né? Mas é isso que eu sou, um cantautor. Que a gente escreve as coisas, conta as histórias, e depois você vai para o palco e você tem que aprender a trazer a palavra. Isso, trazer a palavra é um troço que, ao longo dos anos, isso vai se burilando. Então, por isso que hoje, 25 anos depois, eu subo para fazer aquelas coisas que eu escrevi nos anos 90, eu acho que eu venho com mais autoridade. Não é a autoridade que eu saquei, é que o tempo bota a gente mais de posse do texto, sabe? Dá uma maturidade também, né? Uma convicção daquilo que a gente está fazendo. Deixa, né? Denso. É engraçado. A idade tem um lado ruim, que a gente fica com o joelho doendo. Mas tem um lado bom, que quando você vai cantar, você vai abraçado com a palavra. Isso é legal. E como vai ser esse repertório, não é? Vai relembrar o álbum? Tem também a época de Mulheres Negras? Tem parcerias tuas com o Arthur? O que, uhum, que vocês prepararam aí? O começo do show sou eu com o Daniel. Tem um pouco do que é aquele disco. Dentro dali, do repertório do Mergulhar, tem uma do Mulheres, que se chama Em Barueri, que é uma história de um sonho lá. Tal. Depois tem um trecho, Solto um Toin Foin. É um desafio sempre, nossa, né? Como é que é isso, cara? E depois a gente canta as parcerias, eu, o Arthur e o Tum Toin Foin. O Arthur pôs as parcerias para o Tum Toin Foin tocar. E é isso, é um mix, é um show dinâmico, porque ele não dá tempo do público parar, porque vai acontecer bastante variação no show. Falando de desafios, né, Maurício, o Arthur e a tua parceria com o Arthur, eu te acompanhei, antes tu conversavas com a nossa colega da Rádio FM Cultura, a Patrícia Salvadori, né? E aí tu dizias, o Arthur Farias tem essa capacidade de me tirar da minha zona de conforto, né? E eu acho que isso é muito bacana, porque isso é muito rico também para o processo criativo, né? É bom. Hoje eu penso assim, às vezes se a gente não sair da zona de conforto, também é bom. Eu acho que tem força em todo canto. A vantagem de sair da zona de conforto, então eu abraçar as harmonias, as melodias do Arthur em parcerias nossas, quando você volta para a zona de conforto, você volta mudado, você volta questionando. Então, nesse sentido, é bom. Mas dentro da zona de conforto tem muito trabalho a ser feito. Você trouxe aqui esse livro, não é? Que foi publicado, uhum, no ano passado. Uhum. Conta para a gente, traz algumas das suas letras. Fala para a gente dessa publicação. Eu diria que é a minha obra completa, pelo menos até eu fazer um novo disco. É um livro, chama Minha Cabeça Trovou, de uma pequena editora de São Paulo chamada Mireveja. O editor falou, cara, precisa ter um livro com as suas letras. E a gente editorou isso, foi muito bem editorado. E ele pediu para eu contar alguma história sobre cada letra. Tanto eu falo de processo criativo, que é uma coisa mais técnica, mas, de vez em quando, eu falo, pô, isso surgiu assim, o assado. Conto um caos, como a gente diz, né? Foi uma experiência super legal. Me levou a pensar de novo no meu texto e a conhecer o processo da feitura de um livro e poder levar essas letras para as pessoas. Legal. Tá tudo certo. Então, compartilha com a gente um caos desses aí. O que te ocorre, qual que tu recordas para dividir aqui conosco? O que me vem à cabeça é a música que dá nome para o disco que eu vou mostrar quinta-feira no São Pedro. É Mergulhar na Surpresa, que é uma música curtinha. Ela é quase um curta-metragem, quase um haikai dobrado. Mergulhar na Surpresa. Eu estava do lado de uma represa, na casa de um compadre, com meu filho, o que viria a ser o Tim Bernardes, ele estava de mão dada comigo, e ele queria pular na lagoa.
ele falou, pai, eu quero mergulhar na surpresa. Então ele é coautor disso. Aí a letra da música fala de aviões que passam, um cachorro com não sei o quê. Tudo isso aconteceu no raio de meio minuto. O moleque falou, o avião passou, uma estrela brilhou, um cachorro pediu. E às vezes uma música acontece assim. Não é que é sempre, tem músicas que levam anos para serem feitas, né? Mas mergulhar na surpresa foi... Sabe quando acontece tudo ao mesmo tempo agora, como diz a canção dos Titãs, né? Essa foi uma. Se fosse sempre fácil assim, eu era um cara feliz. Que bacana, um momento muito especial, então, eternizada nessa música. E com certeza, então, esse show também vai ser muito, muito bacana, muito especial. Tum Toin Foin e Maurício Pereira, na quinta-feira, às 8 da noite, ali no Teatro São Pedro, que fica na Praça Marechal Deodoro, sem número. Ingressos pelo site do Teatro São Pedro. E quem quiser acompanhar, então, o Instagram do Maurício é o Maurício Pereira Músico. Tem também o Instagram da Tum Toin Foin, @tumtoinfoin, então, para seguir o pessoal dessa banda tão bacana. Muito bacana. Obrigada, Maurício Pereira. Obrigada mais uma vez. Eu que agradeço sucesso a atenção comigo. Sempre. Vamos que vamos. E neste mês das crianças, o Laboratório Aloprado, programa infantil veiculado aqui na TVE, está estreando um game show com desafios científicos para testar as habilidades de crianças influencers digitais. Os episódios vão ao ar nos sábados, a partir das 11h15 da manhã. Confere aí. Prepare a sua torcida, porque no mês da criança, ciência dá jogo! O objetivo desse programa é conseguir aproximar um pouco mais a ciência de uma faixa etária diferente. Nesse programa a gente vai ver uma garotada um pouquinho mais velha, misturada com a garotada um pouquinho mais jovem, todos ali se divertindo e aprendendo através de brincadeiras, através de jogos, através de um quiz muito divertido, onde as famílias que estão em casa que vão assistir vão poder brincar e se divertir durante aquela meia horinha ali. E é... 10! Agora no sábado, dia 12, vai ao ar o segundo episódio desse game show. Serão 4 episódios onde a gente vai tentar descobrir quem dos influenciadores digitais manja melhor de ciência, porque ciência diverte e o Laboratório Aloprado não pode ficar de fora dessa. Meu nome é Caterine e eu convido vocês para odiar na TV Ciência da Jogo e torçam pro time verde. Oi, e torçam pro time amarelo. E eu sou do time azul. E eu sou do time amarelo. E eu vou ganhar. Não, eu vou ganhar. Não. Olha só, fica o convite para conferir essa galerinha aí. E a gente faz agora um pequeno intervalo, volta em seguida com mais Estação Cultura, bem rapidinho. Soy peregrino.
Olha só, que lindo! E chegou a hora da gente bater um papo com a Shanna Miller, que está celebrando seus 20 anos de carreira com uma nova turnê pelo estado. A estreia do show Canto de América foi em Santa Maria na semana passada e mais 7 cidades vão receber o espetáculo até dezembro. Shanna, Felipe, sejam muito bem-vindos. Bem-vindo. Obrigada, é um prazer estar aqui novamente. Voltar a casa, né? Tenho muito carinho pela TVE, falei há pouco também na FM Cultura, por esse espaço que a gente é grato, onde a cultura, onde a arte ainda são prioridade, né? Então, poder vir aqui falar desses 20 anos de música, dos quais muito a TVE e a FM Cultura fazem parte, né? Porque são propagadores desse trabalho que a gente faz com tanto compromisso, com tanto propósito. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Ah, a gente que agradece a presença de vocês. E vocês começaram, então, já essa celebração ali pelo centro do estado, Santa Maria do Boca do Monte, não é? Por onde mais essa turnê vai passar? Então, começamos em Santa Maria. Na verdade, esse show estreou ano passado em Porto Alegre, né? Aconteceu em Porto Alegre o ano passado. E aí, a partir do edital Reconstruir, do Banrisul, né? Que teve esse olhar aí para essa reconstrução da arte, da cultura, para os trabalhadores da música que a gente tanto fala, né? Para essa cadeia produtiva tanta. E eu fui um dos projetos selecionados com essa turnê, que comemora esses 20 anos. A gente estreou em Santa Maria, segue nessa sexta-feira agora para Novo Hamburgo, depois, na próxima semana, em Caxias do Sul, no dia 23, no dia 25, em Camaquã, essas as datas de outubro, depois, em novembro, no dia 20, em Carazinho, no dia 21, em Passo Fundo, no dia 29, em Santa Rosa, e encerrando no Alegrete, no dia 14 de dezembro, terra onde tudo começou da minha relação com a música, exatamente. A gente sempre que marca um período, né, de trajetória, e trajetória muito bem consolidada, né, Shanna, são 2 décadas, né? Como é que tu olha em retrospectiva, né, para essa caminhada toda, e como é que tu coloca, né, nesse espaço, esse show agora dessa artista, já com esse importante tempo aí de construção? Eu estava ouvindo o Maurício falar, né, no bloco anterior, sobre a maturidade. Eu acho que talvez essa seja a maior conclusão que a gente chega nessas datas, né, fechadas assim, dos 20 anos de carreira, ele com 25 desse disco, porque a gente começa a olhar e perceber o quanto o tempo, o quanto o palco, o quanto a estrada, o quanto os novos parceiros foram também contribuindo, construindo para essa história. E a música latino-americana faz parte da minha formação artística, da minha formação como pessoa. Minha casa tinha muito dessa inspiração musical de várias fontes, entre as quais a música da Mercedes Sosa, do José Larralde, Jorge Cafrune, Violeta Parra. Então, a minha casa sempre foi uma casa muito musical e cultural. Mas, apesar das canções em espanhol estarem presentes sempre nos meus discos, talvez com 20 anos agora eu tenha me sentido madura o suficiente, convicta o suficiente de fazer esse show totalmente em espanhol, com exceção de 2 músicas que são também um recorte dessa sonoridade na música brasileira, mas de olhar para esse repertório com consciência de que eu sou capaz de cantá-lo com a maturidade que ele precisava. Então, eu acho que o Canto de América é um pouco de quem sou eu desde a minha formação e desses tantos momentos importantes que eu passei, inclusive de cantar com a Mercedes Sosa, de conhecê-la, de ouvir conselhos dela como artista, que, quem sabe agora, eles façam o maior sentido para mim. E uma das marcas da tua trajetória, claro, e também desse show, é o protagonismo feminino, não é, Shanna? É isso. Conta pra gente como ele se apresenta nesse show, você tem convidadas também, né? Exato. Nesse olhar para esses 20 anos, eu encontrei muitos artistas que me deram a oportunidade. Muitos shows eu fiz nessas 2 décadas, convidando artistas consagrados para que também trouxessem o seu crédito para o meu espetáculo, né? Em muitos momentos, para os meus discos. E vejo que agora, passados esses 20 anos, é o momento também de eu retribuir essa oportunidade que tantos me deram, como o próprio Borges, né, que eu citei aqui sobre a Mercedes, para outras mulheres que a gente sabe que ainda precisam mais oportunidades, né? Então, é um propósito que eu me dispus há algum tempo na minha carreira, no meu entendimento sobre a cultura, principalmente a cultura regional, através do Peitaço, da composição, o festival que eu criei, que é
tem o protagonismo feminino, de convidar essas artistas para estarem no palco comigo. Vou dizer algumas aqui que vão estar em Santa Maria. Estava a Ana Cláudia Risatti, que é flautista da orquestra e também atua dentro desse cenário regional. É, em Novo Hamburgo vai estar a Su Paz, compositora, cantora. Em Caxias do Sul, a Tatiele Bueno e também a musicista argentina Milagros Caliva. E em Camaquã, a Maria Alice, e depois vem outras convidadas pela frente aí. Não vou gastar todas aqui agora. Falando de convidadas, convidados e parceiros e parcerias, né? O Felipe Barreto é um que te acompanha há muitíssimo tempo. Muitíssimo, né, quase essas duas décadas, né, Felipe? Eu brinco que ele está me aguentando há mais tempo que o meu marido. Mas sim, 17 anos, quase 17 anos comigo. Todos, a maior parte dos músicos a gente já toca há bastante tempo. É, com exceção do Giovanni Berti e do Bruno Coelho. O Giovanni é muito engraçado, porque nesse percurso de vamos cantar canções em espanhol, vamos revisitar esse repertório, sempre a gente se encontrava e dizia, um dia nós vamos tocar junto, um dia nós vamos tocar junto. E aí veio essa oportunidade de tocarmos juntos. O show tem bastante essa coisa percussiva, né? Tem as duas percussões, o Bruno e o Giovanni, o Christian Sperandir no piano, o Guilherme Goulart no acordeon. Ótimo, então chegou o momento, essa oportunidade, o pessoal também vai poder conferir, né? Não só essa parceria que estava prometida há muito tempo com o Giovanni Berti, como também, né, esse processo importante aí de consolidação da carreira da Shanna Miller no show Canto de América, sexta-feira, às 8 horas da noite, no Teatro Municipal Pascoal Carlos Magno, que fica em Novo Hamburgo. Ingressos pelo Simpla. E também, para saber mais da agenda, que está cheíssima, né? Ela já nos deu uma pincelada aqui sobre outubro e novembro, mas o pessoal pode conferir mais proximamente pelo perfil da Shanna, né, que está sempre sendo atualizado, e ali dá para conferir direitinho a agenda no arroba Shanna Miller Gaúcha. Posso fazer só mais um detalhezinho? Sem dúvida. Que eu acho super importante, a questão da inclusão nesse show, né? A gente tem a tradução em Libras, a audiodescrição, e uma novidade é tentar olhar para as famílias atípicas. Eu tenho um filho autista, né, o Francisco, então, de alguma maneira, eu quis contemplar também de duas formas, né? Primeiro, chamando a atenção das pessoas com esse olhar, né, para um show de que ele pode, de alguma maneira, ser ainda mais inclusivo, e oportunizando que famílias atípicas, pessoas neurodivergentes, de alguma maneira, se sintam mais confortáveis para estar num espetáculo. Obviamente, não chegamos ao todo, assim, de ter um espaço sensorial para essas questões, né, que estão muito presentes na neurodiversidade, mas pequenos detalhes que a gente está preparando para oportunizar que as famílias e as pessoas neurodivergentes estejam, as famílias atípicas, que são abafadores de som e também objetos sensoriais, né, para essa regulação que muitas vezes acontece depois de uma exposição, né, ao som, ao ruído, à luz. Então, para a gente, de alguma maneira, oportunizar e incluir essas famílias para que estejam conosco nesse show. E também chamar a atenção da sociedade, né, porque eu acho que nesses pequenos passos de formiga, a gente vai, de alguma maneira, mostrando para o mundo que ele precisa olhar melhor para a diversidade. Com certeza, importante, muito importante, né? Iniciativa, né, e que sirva de inspiração para outras produções. Parabéns pela iniciativa. Felipe, Shanna, muito obrigada. Obrigada, queridos. Obrigada, fica o convite aí para todos. É isso aí, e o Estação Cultura desta terça-feira está chegando ao fim. Só não esquece que tem a reapresentação deste programa às 10 horas da noite. Pois é, e também dá para conferir as edições passadas do Estação na página da TVE no YouTube. A gente encerra com mais uma música da Shanna Miller. Tchau, até amanhã, novamente às 2 da tarde, ao vivo. Até amanhã. Yo vendo unos ojos negros, ¿quién me los quiere comprar? Yo vendo por el hechicero, ¿de quién me ha pagado más? Yo vendo unos ojos negros, ¿quién me los quiere comprar? Yo vendo por el hechicero, ¿de quién me ha pagado más? Más te quisiera, más te amo yo, y todas las noches lo paso suspirando por tu amor. Más te quisiera, más te amo yo, y todas las noches lo paso suspirando por tu amor. Cada vez que tengo pena, me voy a la orilla del mar a preguntarle a las olas si han visto mi amor pasar. Cada vez que tengo pena, me voy a la orilla del mar a preguntarle a las olas si han visto mi amor pasar. Más te quisiera, más te amo.